Testemunhas do Oculto. Bem-vindo ao Desconhecido. Me diga de onde está assistindo. Não se esqueça de se inscrever no canal e curtir o vídeo, para que o YouTube continue te entregando o oculto. A chuva começou ainda antes da serra. Uma garoa insistente que virava aguaceiro de repente. E eu já sabia que a noite ia ser longa. Motor cheio, carreta carregada de bobina, asfalto brilhando como se fosse espelho sujo. A BR-116 tem um jeito de morder a gente quando escurece. A solidão não é um silêncio, é um peso. Eu tinha café forte num copo térmico, o rádio PX cochichando chiados de vez em quando, e a sequência hipnótica dos olhos de gato espetando a vista. Passei pelo quilômetro 230 e senti o volante firme na mão de calo. Pensei em casa só por uns segundos. A foto da minha filha presa no quebra-sol, a promessa de chegar na sexta. E pensei também no que o pessoal fala do 237, que ali o acostamento engole carro, que a ribanceira parece puxar. Eu sempre rio dessas conversas de posto, mas naquela noite, o riso não veio. A água batia no para-brisa num compasso irregular, e a palheta mais velha deixava uma faixa borrada bem na altura do olhar. Acelerei um pouco para escapar do caminhão de toras que vinha embalando atrás. A pista parecia de vidro. Quando a placa do 237 apareceu, iluminada por um farol qualquer, tive aquele aperto sem explicação. Foi então que vi. Uma figura miúda, um vulto parado além da faixa, sem guarda-chuva, braço esticado, mão acenando curta. Eu já tinha passado de tantas que fingem que não viram. Naquela hora, por algum motivo que até hoje me incomoda lembrar, eu pisei no freio e liguei o alerta. O caminhão gemeu, a carga puxou, tudo balançou. Parei a 2 metros dela. Era uma moça mesmo, uns 20 e poucos, roupa encharcada grudada no corpo, cabelo escuro escorrido nas têmporas. Ela não correu, não entrou apressada como quem foge. Aproximou-se como se já soubesse que eu ia parar. Abri a porta do lado do carona, inclinei o banco para trás para ela subir. A água dela fez um caminho de respingos no degrau e matou a minha fila de poeira. Quando ela entrou, a cabine ficou mais fria. Eu senti no nariz um perfume doce, antigo, coisa de avó, jasmim com talco, sei lá. E tive vergonha de notar isso naquele momento. Até o trevo, ela disse baixinho. A voz dela parecia sair de trás de um pano. É perto. Perto. Perto nenhum é perto na BR-116 de madrugada e com chuva. Dei uma ajeitada no espelho, apertei o cinto, voltei à marcha. Ela se encolheu, braços ao redor de si mesma, tremendo de um frio que parecia de dentro. Remexi atrás do banco e puxei minha jaqueta de napa, a velha de sempre, amassada, cheiro de diesel e estrada, e estendi para ela. Toma, tá gelada, mas ajuda. Eu quase disse, minha filha. Não sei porquê. Engoli a frase. Ela olhou a jaqueta como se fosse uma coisa que reconhecia. Vesti-la nela foi estranho. A jaqueta parecia se moldar. O zíper correu sem engasgar. E o perfume doce cobriu o cheiro de posto. Por um instante, a cabine cheirou a casa limpa numa tarde de chuva. E eu tive vontade de dormir. Sacudi a cabeça. Dei uma batida de dedos no volante. Aquele estalo que a gente faz para espantar bocejo. A estrada se apertou numa curva leve e as faixas sumiram sob a água acumulada. Baixei uma marcha, colado na direita. O farol alto dos carros no sentido contrário estourava em lençol branco no meu para-brisa. E eu ia na fé dos tachões refletivos. Ela ficou olhando o movimento do limpador como criança. Aqui escorrega, ela sussurrou, quase sumindo no barulho da chuva. Eu ia falar, eu sei, mas calhei de obedecer. Reduzi mais um pouco. Foi nessa hora que o rádio estourou com um chiado. Mexi no botão por reflexo. Nada. O chiado se cortou do nada e eu continuei. Qual é teu nome? Perguntei. Talvez para quebrar o peso do som da água. Ela demorou a responder. Olhava as laterais da estrada. O bambuzal de um lado. Vi por um pedaço de segundo uma cruz baixa de madeira mal pintada na beira. Tão baixa que passaria batido se eu não estivesse devagar. Uma fita amarela encardida tremulou.
Não precisa nome, ela disse, e a frase caiu na cabine feito uma toalha molhada. Só me deixa no trevo. Fiquei com raiva de mim por ter parado. Raiva dela não, de mim. Pensei nas histórias que a gente conta procurando susto numa semana morta. A moça do vestido, o caroneiro que some, o ônibus que guia pela neblina. E eu ali virando personagem da minha própria piada. Ela estendeu a mão magra ao painel, os dedos quase sem cor, e tocou o plástico do porta-luvas, um toque leve de quem não quer manchar nada. Eu vi um anel, baratinho, pedrinha sem brilho, como de feirinha. A água pingava dos fios do cabelo, mas não fazia poça no chão. Não sei porquê, mas isso me bateu um medo que não coube no corpo. Apertei o volante até os nós dos dedos doerem. Tá indo pra onde? Eu insisti. O trevo te deixa onde, moça? Teu pai tá lá? Ela assentiu um sim pequeno e foi tudo. O viaduto apareceu largo, uma ponte baixa com as placas riscadas de grafite e o acostamento sumindo. Eu passei sobre a junta de dilatação e senti o baque seco no eixo, uma coisa que acorda o corpo. Foi nesse exato momento, entrei no ritmo do barulho, que olhei o retrovisor interno, como quem confirma se o carona tá firme. O banco do lado estava vazio, não parecendo vazio, vazio. A porta fechada, o cinto retraído, o tapete molhado só de minhas botas. E a jaqueta não estava nas minhas pernas nem no banco. Tinha sumido. Eu não sou homem de pânico. Pelo menos, nunca fui. Mas a mente faz uns truques quando entra vento por onde deveria estar uma pessoa. O som da chuva mudou, ficou oco. Eu puxei o caminhão pro acostamento depois da ponte, alerta piscando, e a carga gemeu de novo lá atrás, como quem desaprova. Deixei o motor em marcha lenta, o barulho do diesel arfando. Desci, a água batendo na nuca por baixo do boné. Abri a porta do carona. Escurinho. Nenhum cheiro do perfume, só o meu, de óleo e fumaça. Passei a mão no banco, frio, e o tecido não tinha marca de peso recente, como se ninguém tivesse acabado de sentar ali. Virei a lanterna para o chão de terra batida. A água virava lama, engolia qualquer vestígio. Só vi minhas marcas de bota indo e voltando. Voltei para a cabine com o coração espremido. Liguei o desembaçador no talo e engoli o resto do café numa golada. Eu podia fazer o quê? Ficar ali esperando? Chamar quem? A polícia? Dizer que uma moça entrou no meu caminhão e evaporou sem levar a água do cabelo? Engatei de novo e fui. No primeiro posto com placa iluminada, entrei. Estacionei de traseira encostando no muro, hábito antigo. O toldo do posto era um amparo tímido contra a chuva. O frentista veio com a capa plástica encharcada e um sorriso burocrático. Completa, chefe. E só isso já me acalmou um pouco o tom ordinário das coisas. Completa. Eu fiquei olhando o ponteiro subir como se aquilo fosse prova de realidade. No balcão da lanchonete, pedi um pão com bife seco e mais café. As mãos tremiam um pouco, mas só quem me conhece veria. Eu não sou de conversa com estranho, mas dessa vez puxei assunto. Choveu muito lá para trás no 237? O frentista olhou para mim, depois para outro, um rapaz novo com camiseta de time que estava secando copos. No 237 sempre chove, disse o rapaz, simples. O bambuzal segura a água, o morro desce. Por quê? Nada. Vi uma cruz lá. E deixei a palavra cruz boiando. Um velho lá no canto que eu não tinha notado, levantou os olhos do jornal velho. E isso existe ainda. Homem que lê jornal de papel no posto às 2 da manhã. Ele não tinha dentes nos caninos e a língua passou pelo vão, tic-tac. A moça do 237, disse ele, quase contente por ter uma história para contar. Todo mundo já viu. Eu ri, um ruído seco, sem humor. Eu não. Pois agora viu, ele disse. E se deu jaqueta, ela devolve. Eu fui mastigando devagar os dedos no copo de isopor. O frentista se aproximou. O senhor deu carona? Perguntou com um cuidado. Aqui o povo fala muito disso. Que ela pega carona e some quando passa da ponte. Que às vezes agradece, que às vezes chora. Tem quem diga que sente cheiro de perfume.
Minha tia? Ele parou, me medindo, como se me disse até que ponto podia me brincar. Vai ver, era alguém te pregando peça. Vai ver, eu disse e não convenci ninguém. Dormir ali não dava. Eu tinha prazo, mas também não dava para fingir que nada tinha acontecido. Saí dali com o corpo de chumbo. Rodei mais 20 quilômetros e estacionei num pátio grande, desses que tem ducha e segurança. Tentei fechar o olho. Sempre durmo no beliche como pedra. O cansaço do volante derruba qualquer coisa, mas o sono veio em fiapos. Em algum momento, devo ter apagado, porque sonhei com o som de zíper correndo, um zíper que eu reconhecia, e o perfume doce invadindo o habitáculo. Acordei com o peito batendo que nem pista de dança. Ao amanhecer, o mundo voltou a ser mundo. A chuva deu lugar a uma névoa baixa, uma meia-luz que a gente aprende a chamar de dia. Eu virei o caminhão e voltei. Fiz o caminho todo como quem volta a um crime que não quer resolver, mas não consegue evitar. Estacionei antes da curva, desci, os faróis amarelos comendo a névoa. O bambuzal ficava à direita junto de uma vala que a água cavava. A cruz estava lá, menor do que eu lembrava, madeira simples, com 2 preguinhas tortas no cruzamento. A fita amarela era de cabelo, uma dessas baratas de farmácia. Havia um santinho plastificado amarrado com barbante, a foto de uma moça que podia ser muitas moças, preto e branco mal impresso, e tinha a minha jaqueta, dobrada e pendurada no braço da cruz, como quem pendura roupa no encosto da cadeira de casa. Seca, não enxuta de vento, seca. Eu peguei com as 2 mãos, sem coragem de tocar com os dedos, e o cheiro me pegou em cheio. O doce limpo de antes, jasmim, talco, chuva que ficou no passado e nunca mais seca. Eu tremi. E, no entanto, aquilo podia ser um truque fácil. Alguém achou minha jaqueta, trouxe no dia seguinte e quis me assustar, viu? Eu queria muito que fosse isso. Queria demais. Olhei ao redor. Nenhuma pegada diferente da minha, e isso não quer dizer nada. A terra tinha secado por cima, a camada fina dura como casca. O bambu fazia barulho de dedos batendo na porta, um toque-toque insistente, e um passarinho cinza pulava, interrompendo. A estrada passava a 3 metros de mim com caminhões estourando vento e spray. O mundo, indiferente. Na jaqueta, no bolso externo, tinha uma coisa que não deveria estar. Eu senti a forma com a ponta dos dedos antes de abrir. Um lencinho de pano, desses com florzinha na borda, dobrado em 4, úmido de umidade antiga. Dentro, amarrado num nó, um fio de cabelo escuro, comprido e só um. Não é uma prova de nada. Pode ser que alguém tenha colocado. Pode ser que meu próprio cérebro tenha inventado o detalhe agora, mesmo que estivesse lá. Mas aquilo tinha peso suficiente para fazer minha garganta fechar. Voltei para o caminhão com a jaqueta no braço. Vesti. O zíper correu tão fácil quanto na noite anterior, e por um segundo a sensação era de ter braços de alguém por cima dos meus. Bati a porta forte demais. Liguei, engatei, fui embora como se a estrada pudesse me salvar de mim. E, no entanto, carreguei o 237 comigo o resto da viagem, como um pingo de água que não se deixa secar. Nos dias seguintes, eu tentei racionalizar. Fui no DER, por acaso, resolver papel de uma multa e perguntei de bobo sobre obras ali naquela noite. Ninguém sabia de nada. Falei com um policial rodoviário conhecido sem dizer porquê, perguntando se tinham chamado uma ocorrência de carona desorientada. Ele me deu um olhar amigo, disse que o povo vê muita coisa de madrugada, que se eu tivesse cansado era para parar. Não falei da jaqueta, não falei do lencinho. Eu não queria o riso de ninguém encostando naquilo. Uma semana depois, passei de novo pelo 237. Era dia claro, sol que dá vontade de desligar o ar, o bambuzal vibrando verde, a fita amarela já mais pálida. Eu reduzi. Não precisava, mas reduzi. Senti vontade de buzinar, um toque curto como quem diz, tô aqui, e é ridículo. Não buzinei. Naquele pedaço a mão foi sozinha à jaqueta
Apertei o tecido e o cheiro doce não estava mais. Só o meu suor, sol e diesel. Alívio e uma saudade que não é de ninguém conhecido me invadiram, e isso me irritou. O retrovisor devolveu minha cara de homem velho demais para a coisa que sentia. Mais tarde, num outro posto, ouvi a história sendo contada a um novato, com todas as variações possíveis, que a moça foi noiva e foi buscar o vestido quando morreu, que ia para um baile, e o namorado esperava no trevo, que caiu da passarela, que foi empurrada, que chama pelo pai. Cada um tem um jeito de contar e todos juram que um amigo de confiança passou por isso. Eu não corrigi ninguém. Tentei comer meu prato feito em paz. A moça do 237 virou mais uma história aquele dia. Uma braçadeira a mais na manga do clube dos que dirigem de madrugada. Tem noites, contudo, que eu repito o trajeto e a chuva volta, fina, desenhando linhas nos faróis, e a borda da minha visão jura ver um braço, uma mão, um pedido de ajuda. Não paro mais. Não é coragem nem covardia. É uma decisão simples, de quem decidiu não acrescentar camadas a uma coisa que já pesa. Mas eu reduzo. Sempre. Porque se ela estiver ali e se aquilo tudo for só a minha cabeça pregando peça, reduzir não me custa nada. E se for algo mais, talvez baste. Às vezes, de dentro da cabine, sem vento nenhum, sinto uma corrente leve de frio no punho, na parte onde a jaqueta encontra a pele, como a entrada de um quarto em que alguém dormiu e abriu a janela sem você perceber. Não é sempre, é raro, e passa. Nunca mais encontrei a jaqueta pendurada em lugar nenhum. O lencinho desapareceu. Um dia fui pegar um parafuso na caixa de ferramentas e ele estava ali, dobrado sob uma chave 13. Jurei que tinha jogado fora. Inclino-me a acreditar que me enganei, que a desordem é minha e só minha. É mais fácil dormir assim. Minha filha me ligou outro dia perguntando quando eu chegava e eu disse sexta, como na primeira noite dessa história, e senti que precisava dizer, tô chegando mais cedo, sem saber por quê. Cheguei no sábado, atrasado, peguei trânsito na Regis, e ninguém morreu por causa disso. A vida continuou. Você pode perguntar se eu acreditava antes e se acredito agora. Na estrada, a gente aprende que crença é um guarda-chuva furado. Às vezes funciona, às vezes te deixa ensopado. O que ficou foi um cuidado diferente com um pedaço de asfalto e um perfume que eu sinto quando não tem ninguém por perto. Eu sei o que vi? Não. Sei o que senti quando o banco ficou vazio e a jaqueta sumiu. Sei o peso de ter segurado aquela roupa seca demais num lugar encharcado. E sei que quando passar pelo 237, você também vai reduzir, mesmo achando bobagem. Não precisa acreditar. Só me deixa no trevo. Eu deixo. Eu sempre deixo. E depois, sigo, esperando não ouvir a porta abrir nem o zíper correr, torcendo para que a chuva lave tudo e não deixe marca. O resto, o que sobra, a estrada guarda. Ou inventa. Não faz diferença. O quilômetro 237 não precisa do meu depoimento para continuar sendo o que é. Eu só passo. Sempre passo. E toda vez, sem planejar, deixo o farol baixo aceso 1 segundo a mais na beira do bambuzal, como quem procura uma jaqueta que não perdeu. Só isso. E isso, se você pensar bem, não prova nada.